Deste tu és único, és uma criação muito especial. As ações que tu tem para concretizar, só tu pode fazer. Elas são indispensáveis na tua existência, no plano da tua existência. Então, por favor, não deixa para ser você mesmo amanhã. Seja você mesmo hoje, seja agora, seja nesse instante. O mundo precisa ter você, o mundo precisa de você.